5 e pouco da manhã e a gente tá indo pra São Paulo. Tem dois eventos hoje, tem o da Melissa e à noite tem o da Renner. Eu vou maquiar no carro e vou mostrar pra vocês como vai ser nosso dia. Agora a gente vai ter que acordar o Bento, que é a parte mais difícil, e torcer pra ele não chorando daqui até lá. Agora estou devidamente mais arrumada, maquiadinha, a olheira não sai. Eu tô aqui com a Thay. Oi, Thay. A Ju e o Bento. Daqui a pouco já vai começar. E é isso, estou super animada, espero que vocês gostem aqui. Beijo.
300 metros, vire à esquerda na rua Arthur de Azevedo. Oi, gatinho. Oi, gatinho. Oi, gatinho. Ai, que sorriso gostoso. A gente tá aqui no shopping Cidade Paulista. E a gente veio comer, veio trocar o Bento, dar papinha pra ele. Agora a gente vai comer alguma coisa e depois vamos pro hotel pra descansar um pouco. Chegamos já no hotel, vamos ficar no Metoile Hotels, que fica aqui no Itaim. E ele é incrível. Esse aqui é o sabão, olha que lindo. Muito, muito lindo. Super calminho. Aqui é o restaurante. Tem uma área verde ali atrás. Um jardim lindo. E esse é o nosso quarto. Olha que lindo. Oi, gente. Tem mesinha, sofá, um quarto para a Ju, aqui para colocar nossas coisas, o armário, um banheiro e a cama gigantesca. Que linda! Essa é a primeira vez também. Aí tem o nosso cofre aqui, né? Porque a gente é muito rico. Banheiro, e adivinha o que tem? Uma banheira! Gente, uma banheira! Nossa, tô bem cansada, bem exausta. E vamos tirar umas fotos e descansar um pouco pro próximo evento, que é o da Renner. Vamos lá. Meu capizão escorreu. Ai, meu amor! Estamos no terceiro andar, essa é a vista do nosso quarto. E é lindo aqui, adoro esses prédios, olha. Eu tô apaixonada, que lugar lindo, que hotel maravilhoso. Ó, eles passaram na Carlos Bake Shop, trouxeram uns docinhos que caiu tudo aqui. Como chama isso? Lobstail. Lobstail? Recheado de Nutella? Bom, agora já são 7 horas. Vou me maquiar. Já tô pronta. Vou com essa brusinha de sempre. A saia. E a Melissa Sportec mais cartel 11. O Bento está ali. Peladão. Adorando brincar com a cortina. Cadê o Bento? E a bagunça aqui. E é isso. Só vou retocar a maquiagem mesmo. Dá uma arrumadinha, vou passar uma sombrinha, arrumar o delineador, arrumar esse cabelo. E partiu. Pronto, devidamente arrumadinha. Agora nós vamos pro evento. O Lucas vai me deixar lá. Ele vai passear com a Júlia e com o Bento. E eu vou mostrar um pouco pra vocês. Todo mundo arrumadinho. Todo mundo super cansado. Mas vamos passear, que hoje o dia tá incrível, tá muito legal. Oi. Não, vem pra cá, vem. Cheguei aqui no evento já, deu uma atrasadinha, pegamos um pouco de trânsito, não consegui passear com o Bento e agora eu vou entrar lá pra ver como que tá, vou encontrar com a Flávia, encontrar com as meninas, espero não ser tão atrasada.
acabou. Na verdade, tá rolando. E é hora de se arrumar e pegar a estrada. Tomar um cafezinho. E que cama maravilhosa. Gente do céu, Senhor. Dá vontade de sair, de levantar mais. Pode ficar aqui pra sempre. Agora é a hora do nosso café. Chegaram as frutinhas. Tá gostoso, Ju? Delícia. Suquinho de melancia. Bem, já tomou TT e vai comer frutinha também. Né, filho? Tá gostoso? O que, que você quer? Você quer? Mamãe vai dar pra você. Filho, filho, agora é hora de ir embora. Vamos? Hora de dizer tchau. Vamos embora, filho. Gente, ele adorou esse quarto. Ele adorou o hotel. Ele se sentiu como na casa dele. Acho que tá melhor, né, Lu? Até melhor. Beito, olha aqui. Vamos? Vamos. Vou postar essa foto aqui, ó. Chegamos em casa, estamos um pouco cansados, com muita preguiça, mas o dia em São Paulo foi incrível, foi tudo perfeito, tudo aconteceu da melhor maneira possível, sabe? Eu tô extremamente feliz, extremamente empolgada por essa nova fase. O evento da Melissa foi incrível, foi maravilhoso. A estadia lá no Etoile foi perfeito, eu não tenho palavras para agradecer a Natália, a equipe, foi maravilhoso, recepção incrível, incrível, vocês precisam conhecer, sério, vocês precisam muito, se você for para São Paulo, passe lá no Etoile Hotels, que fica no Itaim Bibi, e o evento também da Renner foi maravilhoso, desfile, coleção, tudo incrível, eu queria fotografar pra vocês, mas eu acabei fazendo só o vídeo mesmo. Espero que vocês também tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar um joinha, de deixar um comentário, um recado, porque isso me ajuda bastante a crescer o canal e a crescer mais ainda, tá bom? Bento, manda um beijão, pessoal. Faz assim, ó. Manda um beijão, faz assim, ó. Faz assim, ó. Tchau, gente! Olha quanta espinha. Meu Deus do céu, socorro. Tchau. Olha lá, Bento.